hoje a nossa sede está sendo aqui na Expo Forest. Essa semana a sede da Envimat está aqui. Você pode ver a distância, uma distância segura, todos os equipamentos de operação. E depois cada cliente interessado pode descer e chegar perto da máquina quando acabar a demonstração. É com muita fé e determinação que conquistei meu prêmio. Que é um sonho para mim, desde criança, só pisar aqui nesse lugar, mas nunca sonhava em ser campeão. A grande vantagem é o pessoal ver as máquinas funcionando ao vivo, como a nossa grande novidade, uma delas, né, são várias, que é a plantadeira Plant Max X2 ou X2, como preferirem, que é o que mais está chamando a atenção aqui do público. Concluímos a quinta edição da Expo Forest, a feira mais extreme do setor florestal mundial. Agradecemos todos os expositores, visitantes, parceiros que tiveram aqui uma experiência única, o que chamamos de extremamente florestal. Nos vemos na próxima edição!